Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Ah, toma no cu, chitei aqui também, fia. Enfia. Vou morrer. Ah, vai tomar no cu, velho. Não vai abandonar. E bati a fúria, velho. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Salve, salve, rapaziada. O Sirvin é 1315. Eu sou 1223. Porcentagem de ME, 44.25. Porcentagem de distância, 22.50. Tá? Vou deslogar, vou logar. Sento pau. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. Scared, I swear to God they all let me down. Sou. Eu vou morrer. Caralho, velho, que merda, mano. Beleza, pô. Oxi, fui deletado. Morri. Caralho, como que eu morri? Não sei. Valeu pelo sub aí, Ato. Tamo junto, gostoso. É nóis, mano. Obrigado pela moral aí. Tamo junto. Caralho, não coloquei boot na coisa. Oxe, caralho. Oxe, caralho. Eu já ia falar, caralho. De onde vem essas... Por que eu tô com a sword na mão? Oxe. Caralho, não. Oxe, caralho. Esse bagulho não bate. Puxei os bots pra Quiver. Vale alguma coisa isso aqui? Eita porra, viado! Caralho! Que é isso, viado? Deu clipe. 4 mais 4.
Eu lembro disso. Lá na pedra só vieram 7 voltas. 4 mais 4 é 5. Vamos lá, povo. Cobra um de 5 mais cobra um de 5. Não quebrou! Não quebrou! Core. 5 mais 5. 6. Foi! Acabou, porra! Não vai ter uma recompensa? Pô, imagina o cara, eu consigo imaginar ele sentado na frente do PC. Eu consigo. Eu consigo imaginar ele. Que isso, cara? Isso. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know.